Classificados notícias do dia, todo dia um bom negócio. Parou? Imagina, tabolinha ariocata, hã? Claro, aqui o senhor anuncia no jornal que fala a língua da nossa gente. Manorina Sunicota, Sadokan. Isso mesmo, só R$ 3,99 a cada 3 linhas para anunciar. Unicoraco, xixi, anavijá. Muito obrigada e bons negócios pro senhor. Quer fazer um negócio da China? Classificados Notícias do Dia, o jornal que todo mundo lê. Para comprar ou vender, ligue 3419-8000.